Fala, família, olha só. Esquece esse valor aqui, ok? Esse valor aqui é da minha conta, de uma das minhas contas, eu tenho duas nesse montante, que tem uma maior, inclusive, ok? Esquece isso aqui, tá bom? Esquece, esquece. O que eu quero te mostrar aqui são os ganhos e perdas, ok? E eu quero que você se baseie, tá? Eu quero que a tua base seja os ganhos e perdas em percentual, tá bom? Como assim em percentual, Edu? Eu quero que você pegue esse valor aqui, ok? E coloque em percentual da sua banca. Quanto é 10% sobre esse valor, 20%, 30%, tá bom? E coloque isso, transforme isso para sua conta. Quanto é que isso daria? Vamos imaginar o seguinte, olha só. 24 horas, quanto é que eu ganho em 24 horas aqui, galera? Olha isso. Como eu falei para você, esquece os 200 mil. Foca nisso aqui, ó. Olha isso aqui, galera. Em apenas 24 horas, ok? R$30.015. Isso aqui, galera, para uma banca de 200 mil, ok? Está falando aqui de mais ou menos uns 15% sobre a banca, tá? 12, 13% sobre a banca, tá bom? Galera, imagine esses lucros aqui na sua conta. E eu não estou falando de 30 mil reais, tá? Eu estou falando de percentual, percentual. Porque é isso que eu faço para você, a sua conta, se você deixar eu operar por você. Ok? E olha só, galera, isso aqui é em 24 horas. Vamos ver nas últimas... Eu vou colocar, não vou nem colocar 48 horas. Vou colocar aqui já nos últimos 7 dias. Só se liga nisso aqui, galera. Então, olha só isso aqui, galera. R$188.090 reais. Ok? Como eu disse pra você, esquece esse valor aqui. Esquece. Bom, falando nisso, galera, o que é que vocês fazem com o crédito de apostas? Tem um 100zinho aqui. O que é que vocês costumam usar em crédito de apostas, tá bom? Eu gosto de fazer umas apostas cruzadas ali para receber pelo menos metade disso aqui, galera. Para mim isso aqui é dinheiro, ok? Beleza? Então só vamos focar aqui, galera. Imagina você com esse percentual aqui, ó, de retorno. Galera, isso aqui é quase 100% sobre a banca em uma semana. Quase 100% sobre a banca em uma semana. Eu não tô falando do mês, galera. Eu tô falando da semana. Semana, tá bom? Então assim, galera, eu trabalho para você, tá, de forma remota, fazendo lucros de 10, 50% de lucro todos os dias, comprovadamente. Bom, então é isso, galera. Se você quiser que eu faça esses retornos aqui para você todos os dias, tá, da sua conta, tá, não é de um fundo, esse papinho furado, tá bom? É direto da sua conta para você ter resultados avassaladores. Tá bom? Avassaladores na sua conta e que você consiga ter ali os seus rendimentos todos os dias, tá, rodando, e você tendo o seu capital ali sendo aumentado todos os dias, tá bom? Então já chama aqui embaixo se você tiver no YouTube, se você tiver no Telegram, chama o meu suporte, se você tiver no Instagram, chama na DM, tá bom? Que vamos, eu vou, cara, vou trabalhar para você e fazer esse percentual de lucro todos os dias, tá? Então não perde tempo. E vem pra cima, galera. Vem pra cima que é top, é muito show de bola, tá? Tamo junto.